Nesta semana nós aprovamos um projeto muito importante para Minas Gerais, que é a inclusão de mais 83 municípios da área Sudene no semiárido, que vai ajudar os agricultores a terem taxas de juros mais acessíveis, facilitar a instalação de empresas, um grande sonho de Minas Gerais e de parte do Espírito Santo. Também aprovamos 4 requerimentos na Comissão de Agricultura. Uma para reestruturar o crédito fundiário, o antigo Banco da Terra, tornando ele mais acessível aos nossos trabalhadores. Um outro requerimento importante é a audiência pública do Plano Safra da Agricultura Familiar e do Plano Agrícola-Pecuário do Ministério da Agricultura, para garantirmos inovações para a próxima safra e também trazer muitas melhorias para melhorar o acesso aos agricultores e ter mais produção e produtividade. O terceiro requerimento é para realizar uma audiência pública a pedido do vereador Paulinho Caminhoneiro de Iturama, mas para todo o Brasil, é aumentar a altura das carrocerias das carretas dupladas para o transporte de bovinos. Como ela está hoje com 4,40 metros, está causando prejuízos e também abusos aos animais transportados. Nós queremos que essa altura seja de 4,70 metros no mínimo. E o quarto requerimento é da Lei 13.340, uma batalha que nós iniciamos em 2015, fazendo a comissão geral aqui, é a renegociação das dívidas rurais dos agricultores, incluindo o Banco da Terra, crédito fundiário e o crédito rural comum. Acontece que quando o produtor está indo ao agente financeiro, aos bancos, banco que se fosse tão bom não tinha cofre, dinheiro a coração também, eles não estão acolhendo os nossos agricultores. E nós queremos chamar aqui os bancos, os agricultores, saber por que que não está sendo cumprida a lei. Lei é feita para cumprir. E assim eu tenho certeza que foi uma semana muito produtiva para Minas e para o Brasil. Esses 4 requerimentos aprovados no início do funcionamento das comissões, especialmente da Comissão da Agricultura aqui na Câmara dos Deputados, cumpre bem o nosso papel de parlamentar, de trazer aqueles problemas que estão prejudicando o desenvolvimento da nossa economia de Minas e do Brasil para serem debatidos. Depois, alguns viram projetos de leis, outros em requerimento, outras audiências com o ministro, com o presidente da República e órgãos federais aqui em Brasília. Continue acompanhando o nosso trabalho aqui na Câmara dos Deputados, acessando o site de Solidariedade, o site da Câmara dos Deputados, nosso site e também as nossas redes sociais. Grande abraço e vamos juntos.